Calma, Gumon, você está com muita pressa. É, cara, que já começou e a gente tá aqui ainda. Vamos lá dançar. Você vai pegar Yoshino. Olha lá, tá. A Yoshino tá com um monte de cara em volta. E você tá aqui pra na... Ah, você vai deixar assim? É claro que não, Agumon. Vamos lá. Eu vou resolver isso já. Ei, Yoshino. Yoshino. Nossa. Bum, bum. Olha o Tai safadão olhando pra bunda dela. Yoshino, desculpe, só conseguimos chegar agora. Eu até esperei, Tai, mas aí começou o show e tive que vir dançar. Agora vê se sai do meu pé, vai dançar também, sei lá, não quero papo. Nossa, é bom. Então, Agumon, vamos tentar nos divertir também. Por que você não dança, Agumon? Ah, Tai, eu não tô muito afim. Eu não sei dançar que nem você. Você dança bem até. Peraí, você está me elogiando, Agumon? Ah, eu? Mais nunca na minha vida, Tai. Só quis dizer que eu não sei dançar. Tá rindo do quê, palhaço? Meu imperador, me perdoe, mas os Ogremons falharam. Você está brincando comigo, Fantomon. O que você fez de errado? Eu só não esperava que Tai e Agumon apareceriam, meu imperador. Eles acabaram estragando tudo, mas da próxima vez, da próxima vez! Da próxima vez você não vai errar, eu acabo com você, Fantomon. Não falharei, meu imperador. Muito bem, Fantomon. Vamos mostrar a eles o poder que nós temos. E não fale dessa vez. Adeus! E então, vamos embora, Agumon. Não deu certo aqui. Pô, cara, não fica triste você ter a chance pra pegar Yoshino ainda. Eu não quero saber de Yoshino, porque amanhã temos o que fazer, Agumon. É verdade, amanhã o Simpson ainda vai encher o saco da gente. Bom, enfim, chegamos, Agumon. Agora vamos descansar pra amanhã. Falou, cara, boa noite. Pelos poderes das trevas do Digimundo, eu invoco vocês, Skullgrimmons, para aterrorizar o Natal de todos. Destruo sem dó! E o que acontece com o Digimundo? Olá, Simpson. Você não vai acreditar. Apareceram Skullgreymons em mim. Eles estão atacando todos que passam por lá. Alguns Digimons eram tão fofinhos e eles foram tão maldosos. Isso não deveria ficar assim. Veja só essa Salamon. Ela apenas iria fazer seu passeio diário pelo local, mas acabou sendo atacada e derrotada cruelmente. A tadinha até resistiu, mas não foi o suficiente. O Dogmon também foi atacado, ele só queria defecar um pouco, mas derrubaram ele, que pena. Pois agora teremos poucas fezes. O que me deu mais dó foi a Tanemon, ela só queria fazer sua fotossíntese e também plantar umas ervas. Chegou a passar despercebidas por ser uma nanica, mas acabou sendo vista, aí já era, né, Simpson? Tanemon faleceu. Nós precisamos acabar com essa maldade. Por favor, Simpson, faça alguma coisa. Não aguento mais ver tanto Digimon fofo morrer. Nossa, eu não sabia que a situação estava tão gravíssima assim. Muito obrigado, Mickey, por reportar tudo isso. Vamos agora reunir urgentemente os Digi escolhidos para resolver essa situação. Agumon, acorda! Já estamos atrasados! O Simpson vai ficar muito bravo, a gente marcou mais cedo. Vamos lá, Agumon! Pera, Tai! Ai, nossa, cara, deu nem pra eu dormir direito! Tava cheio de mosquito lá fora! Por que não foi pra dentro, Agumon? Eu não gosto! Olha só, Tai! É Natal! Tá mó da hora isso aqui! Olha como tá o clima, tudo enfeitado! Cara,
Legal, já é Natal, eu tinha esquecido. É o Papai Noel ali na frente. Será, Thay? Nossa, é mesmo o Papai Noel, Agumon. Vamos lá que eu quero o meu presente. O seu presente, cara? Haha, ele não vai te dar presente, só pra quem foi bonzinho esse ano. Ah, então você foi bonzinho? Ah, então né? Melhor a gente sair daqui. Eu não fui tão bonzinho assim. Então, até mais, Papai Noel. Vamos lá, Thay. Obrigado por aparecerem, Thay Agumon. Neste momento, a situação do Digimundo e o mundo real está crítica. Em ambos os mundos está a aparecer variações de dados malignos. Precisamos eliminar tais dados para voltar à harmonia entre os mundos. Vou precisar da ajuda de vocês os dois. Estou unindo uma equipa. Posso contar com vocês? Que isso, Samson? Deixa com a gente. Nós vamos lá, né, Agumon? É isso aí, cara. Vamos lá, Samson. Vamos ajudar você. Muito bem. Então vamos para o portal. Muito bem, então vamos para o portal, porque nós temos uma missão de resgatar os mundos, Agumon. É isso aí, Thay. Vamos lá salvar o mundo mais uma vez. Eu e você. Você e eu. Então corre, Agumon. É por aqui. Olha lá, cara. Eu tô vendo o pessoal ali na frente. Vamos, Thay. E aí, galera? Vamos lá. Vamos lá. Tem alguma coisa lá embaixo pra gente derrotar, cara. O alvo de vocês está bem à frente. Destruam os Krais Alimons. Beleza, então vamos derrotar os Krais Alimons. Nossa, olha o tanto de Krais Alimon ali, cara. Nossa, Gumon, mas que Digimon é esse? Krais Alimon, um Digimon adulto, possui uma casca dura e seus ataques são feitos pelos tentáculos em sua parte traseira. Quando usa seu golpe triturador de dados, destrói os dados de configuração do seu oponente. Vamos lá, galera, tá quase acabando. Bafo de pimenta. É isso aí, conseguimos, galera. Agora vem cá tirar uma foto. Muito bem, vocês conseguiram, Digi escolhidos, Thay e Agumon. Vou precisar de vocês no topo de Yokohama, corrão. Conseguimos. Nossa, mas que gato chato, ele não para de miar, Thay. Que eu faço? Ah, eu vou dar um bafo de pimenta em você, hein, gatinho. Ah, não aguento mais, vou te comer, gato chato. Ah, Gumon, você também assustou ele com a sua feiura, olha no que deu. É feio você, ô cabelo espetado. Ah, cala a boca. Ah, Gumon, vamos sair daqui. Você está assustando o tadinho. Vamos lá que a Mickey já está nos esperando. Corre, Gumon. Pera aí, eu tô indo, Thay. É aqui! Olha lá! Vai aparecer! Olá, serei rápida! Vocês precisam ir para Infinity, pois há Skullgreymons atacando todos que passam por lá. Skullgreymon Infinity? Isso não vai ser fácil, Thay! Não mesmo, por isso vocês terão ajuda assim que chegar, pois terão que derrotar dois alfas que coordenam os outros. É o quê? Vamos derrotar dois alfas? Beleza, agora é que eu quero lutar! Bora lá, Thay! Então vamos lá, Gumon! Boa sorte, meninos. É isso aí. Quem será que vai lutar com a gente, Thay? Eu estou louco pra saber. E você? Eu também, Agumon. Será que vai ser alguém que a gente conhece? Vamos lá saber. Bora! Nossa, cadê esse cara? Nós já estamos aqui há um bom tempo esperando ele. Caramba, esse cara atrasa muito, mas que demora, Thay. É o quê? Eu juro que eu ouvi alguma coisa. Eu também ouvi. Meu, mas que subida longa. Olá, Gumon. Olá, Thay. Chegamos. Gabumon? Matt? E aí? Quanto tempo? Eu nem imaginava que seria vocês dois. Desculpa, mas não temos tempo. Vamos, se preparem. Precisamos de evoluir para enfrentar os Skullgreymons. Beleza, vamos lá, Gumon. É pra já. Agumon! Digivolve! Para!
Digimon. Agora sim, Tai, estou pronto. Vamos pra batalha, mano. Muito bem, Agumon. Quero dizer, Greymon. Bom, está na hora. Vamos lá derrotar os Skull Greymons, Garurumon e Matt. Vamos. Nossa, quantos Skull Greymons. Skull Greymon, a forma errada evoluída de Greymon. É um Digimon tipo vírus muito forte, que age por instinto de luta. Sua existência é perigosa para os demais Digimons. Seu ataque mais forte é quando lança um míssil orgânico capaz de destruir uma pequena ilha. Oh, cara, eles são muito fortes. Eu não consigo nem arranhar a pele deles. Pera aí, eles não têm pele, é osso. Rajada Uivante! Não tá acontecendo nada! Cara, eu já estou ficando sem força. Bola de fogo! Ah! Droga, Tai! A gente não vai conseguir assim! Precisamos evoluir mais uma vez! Então vamos lá, Agumon! Greymon, quero dizer! Droga, toda hora eu erro seu nome! Garurumon, esteja pronto! É hora da Ultimate! Ok, Matt! Greymon Super Digivolve para... Metal Greymon! Super Digivolve para... Garurumon! Agora vocês vão tomar porrada. Toma isso! Bora, Wally Garurumon! Patinha de fogo! Ali está o Alpha! Vamos lá, Wally Garurumon! Deixa esse comigo, pega o outro! Pronto! Bem, conseguimos, Tai. Matt, valeu. Mandou bem, Metal Greymon. Você também, Wally Garurumon.
Mas de novo esse sonho! Porque esse sonho me persegue! Meu Imperador, mais uma vez, não deu certo. Daí Agumon apareceram. Como assim, Fantomon? Eu não te perdoarei dessa vez, como eu lhe disse. Agora você vai provar um Digivice negro. Evolua, Fantomon! Fantomon! Mega Digivolve, para! Bilhetmon! Agora vamos pôr o Plano Supremo em ação! Meu companheiro, tem algo errado aqui com o Digimon. Eu não sei o que tá acontecendo. Solicito agora que você me mande Tai Agumon para checar isso. Olha lá, já estou vendo o velho. E aí, vovô Lula, beleza? Opa, Lula Genai. E aí, Genai, o que acontece? Companheiros e companheiras, eu preciso que vocês chequem uma coisa em Dark Tower agora. Não há tempo para explicar, pois senão o mundo estará perdido. Corram! Ok, vamos chamar o Matt. Kenzinho, Kenzinho, por que você vai soltar o primeiro amor? Não faça isso, Kenzinho! Sai daqui, ô irmão! Já me decidi do que farei. Mas Kenzinho, ele é muito perigoso. Por que você vai fazer isso? Chega! Eu já me decidi! Itijoji? Então é você? Não existe Itijoji! Eu sou o Imperador Digimon! Me respeitem! Cara, você é maluco! Por que você está com o Kimeramon? Ele vai destruir tudo! Eu não me importo! Se querem tá me deter, podem entrar! Mas sei que não vão conseguir! É o quê? Agora vamos entrar, Tai! Ele tá duvidando da gente! Bora! Vamos lá! Eu não consigo evoluir. A Torre Negra não permite, tá aí agora! O que, que a gente vai fazer? Eu não sei, Agumon, eu também estou desesperado. A gente precisa de alguma ajuda. Caramba, não sei o que eu faço. Droga, não tem como. Não vamos vencer mesmo. Ele tinha razão, maldito Imperador Digimon. Meus companheiros, eu enviei uma ajudinha pra vocês. Agora, tratem de vencer esta batalha e salvar o Digimundo e o mundo real. E não votem em mim em 2018. Eu não acredito. Ele mandou um Magnamon. Agora podemos vencer Agumon. Vamos lá! Magnamon, um Digimon sagrado, evoluído do Ovo do Milagre. E graças a isso, Magnamon pode fazer grandes feitos com seus ataques de plasma. E é, só que esse Magnamon ele é uma forma robô, feito apenas para batalhas. Ele não é um Digimon real com coração. Ele nem fala. Isso é o de menos. Vamos pra luta! Ah não, ele tá invocando mais Digimons das Trevas! Ah, pelo menos esses Bakemons eu consigo derrotar! Vamos lá! Kimeramon caiu, cara, agora só falta esses fantasminhas e o anjinho do mal. Nós conseguimos! Muito bem, conseguimos, Agumon. Valeu, Magnamon, valeu, Matt.
E valeu você que assistiu esse vídeo. Eu espero que você tenha gostado. Deixa aquele like pra ajudar. E compartilha. Quanto mais compartilhar, mais rápido vai chegar o próximo episódio. E um feliz ano novo pra vocês. Vocês acharam que tinha acabado, mas só estamos começando!